Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Para quem não me conhece, eu me chamo Aniele, sou especialista em empréstimo consignado, tá? Estou no ramo aí há 16 anos, ajudando os meus clientes a construírem os seus sonhos, a resolver problemas, tá? Então é com muito orgulho que eu tenho essa caminhada aí, ajudando os meus clientes e espero, com fé em Deus, continuar por muitos e muitos anos, tá bom? Pessoal, hoje eu vim trazer aqui uma notícia para vocês, para um público aí bem específico, tá? Que também precisa muito, que também necessita de muitas informações, tá bom? Que é o pessoal que recebe BPC Loas, tá? Então, esse pessoal fazia um tempinho aí que estava precisando de algumas informações, não é mesmo? Pessoal, quem recebe BPC Loas e teve o seu benefício suspenso, uma ótima notícia para vocês, tá? O benefício pode ser reativado. Olha isso, pessoal, que notícia maravilhosa, tá bom? Então, quem teve aí o seu benefício suspenso, tá? O BPC Loas que nós conhecemos, pode ter o benefício aí reativado, tá bom? Eu vou passar aqui para vocês algumas informações que foi o que saiu na portaria, tá? Então, BPC Loas, tá? Suspenso até março de 2020, pode ser reativado, tá certo? Saiu a portaria número 1030, publicado no Diário Oficial, tá? Que autoriza a regularização dos benefícios de prestação continuada. Então, para poder reativar, tem que estar com status de suspenso ou cessados, por não inclusão do beneficiário no cadastro único, tá? Lá no Cade Único, certo? Para desbloquear, tá bom? Então, o que que vocês têm que fazer? Se estiver com status de suspenso ou cessados, tá? O que que vocês precisam fazer? Entrar através do aplicativo, tá bom? Do INSS ou através do Meu INSS, no site do Meu INSS e pedir a reativação. Né? Olha que maravilha, gente. É um benefício aí muito importante. São pessoas que precisam realmente desse benefício e pode ter sido o seu pode ter sido suspenso e agora você tem essa excelente notícia que pode ser reativado, tá bom? Agora, se o seu benefício estiver suspenso ou cessado por motivos diversos, tá? Da não inscrição no Cade Único, tá? Como ausência de saque de valores do benefício ou por não realização de comprovação de vida. Nesse caso, se houver solicitação de reativação, deve ser observado se a situação lá no Cade Único, tá? Se no Cadastro Nacional de Informações Sociais se encontra atualizado e válido, tá? Então, se você estiver nessa situação, então você precisa conferir se as suas informações estão atualizadas e válidas lá no Cade Único, tá? Porque às vezes você ou deixou de sacar ou não fez a comprovação de vida, tá? Então aí você vai solicitar e a reativação e não vai ter. Tá bom? Então você precisa fazer essa conferência primeiro, tá bom? Para ver se tá tudo certo. Se tiver tudo certo, aí sim o seu pedido vai ser aceito também, tá certo, pessoal? Então, é uma informação aí muito importante, tá? Como eu disse, eu vou estar sempre trazendo informações para todos, tá? Não precisa ser só para aposentado e pensionista. Tá bom? Por quê? Porque o pessoal do BPC também precisa, tá? Então, são informações gerais, tudo que tiver relacionado ao INSS, eu vou estar trazendo para vocês, tá? Com a maior transparência, com tudo que há de melhor para vocês, para tentar ajudar vocês aí no dia a dia. Às vezes são informações que vocês não ficam sabendo, né? Por exemplo, o pessoal do BPC às vezes teve o benefício suspenso e nem tá sabendo que já pode reativar, tá? Que o INSS já liberou essa reativação. Então foi publicada, né? No Diário Oficial, tá bom? Essa portaria de número 1030 liberando a reativação dos benefícios do BPC Loas, tá bom, pessoal?
Esse foi mais um vídeo aí para vocês, com muitas informações. Eu espero que vocês tenham gostado. Vou pedir para vocês, não esqueçam de deixar o seu like, tá? Isso é muito importante para nós. Por quê? Porque ajuda a divulgar o nosso trabalho, ajuda a chegar a informação em mais pessoas, tá, pessoal? Então, eu peço a ajuda de vocês. Compartilhem nos grupos que vocês conhecem, compartilhem nas redes sociais de vocês, mas não esqueçam, deixa o like de vocês, se inscrevam no nosso canal, tá bom? Se esses assuntos que eu estou trazendo aqui para vocês faz sentido para você, ajuda a gente aqui no canal, para quê? Para que outras pessoas também possam ser ajudadas, tá certo? Muito obrigada, viu, por vocês estarem sempre comigo, e esse foi mais um vídeo, fiquem com Deus e até a próxima!